com Baquejada Brasil! Baquejada Show! Ele tá chamando a galera, ele tá chamando a galera, ele tá chamando a galera. O Tamori, Thiago Mileu, Marcelo Mucapa, Louca, Natan, Queiroz, Quetra, Pilsna. Aqui o bicho tá pegando o chão, não pode parar. Bora, DJ! Mas ganhou o título no X1. Capa Louca, Natan Queiroz, que se apresenta montando o fenômeno da Brunel. Brunel ia lá no céu e deu prêmio X1 do Kimura. Aí é o Rio Grande do Norte parar. Aqui o chão não pode parar. Adrenalina vai a mil. Adrenalina vai a mil. Quer aprender mais? Olha o Capa Louca aí. É o Natan, é o Natan, é o Tamori, é o Natan.